Fala, Movizos, beleza? Começando mais um Visão Top aqui. E hoje, galera, é isso mesmo, vocês leram na thumbnail, vocês viram aí no título do vídeo. Sim, o último rolê, o último passeio com o nosso Up TSI aqui do canal, o nosso Volkswagen Up TSI. Isso mesmo, não é brincadeira, não é zoeira, não é clickbait. O último rolê com o nosso Up TSI. Mas, galera, não é pra ficar triste, é o último passeio original, isso mesmo, totalmente original. Porque amanhã, pra mim, hoje no mesmo vídeo pra vocês, finalmente nós vamos instalar as nossas peças de performance que já compramos aqui, ó. Quem tá seguindo o projeto passo a passo já vê essas duas caixas, mas eu vou mostrar aqui pra vocês rapidamente. E amanhã esse lindo carrinho aqui estará indo para o mecânico iniciar finalmente essa instalação. Então, galera, antes de qualquer coisa, peço pra vocês, lança aquele like, fortalece demais. Qualquer dúvida, escreva aqui nos comentários. Se não for inscrito, se inscreva. Eu tô muito animado pra ver esse carro aqui começando finalmente a ganhar mais potência, um ronco mais esportivo, enfim, andar mais. Então, vai ser muito bacana. Então, bora começar esse vídeo. Bora, bora! E é isso aí mesmo, Movidos, como eu acabei de falar pra vocês. Amanhã, pra mim, nesse mesmo vídeo pra vocês, o carro estará indo para o mecânico fazer a instalação. Aqui, quem não viu ainda nos vídeos anteriores, primeiramente, poxa, veja todos os vídeos, porque assim, aqui que eu vou fazer vai ser um resumo. No vídeo eu expliquei mais detalhado, contei o porquê eu escolhi essas peças, desse fornecedor, acaba sendo o mesmo fornecedor. Eu comprei da Nova Racing Performance, as duas peças, mas eu expliquei o porquê que eu comprei, qual o material que eu escolhi, enfim. Aqui, nessa caixa maior, nós temos o downpipe, galera. Downpipe de aço inox, que ó, novinho, bonitinho, embalado ainda, com o prolongador aqui do da sonda, porque é necessário para esse tipo de carro aqui, é necessário colocar esse prolongador aqui por conta de luz do painel, ainda mais nós estamos tirando a parte do catalisador, então é necessário ter esse prolongadorzinho ali, né? Tá aí, ó, bonitinho, como vocês podem ver, desde o último vídeo já se passaram mais ou menos, para vocês nem tanto, para mim demorou mais ou menos mais de um mês até eu conseguir adquirir essa peça aqui. Então, tá vendo? Eu não tirei nada, ó, nem o plástico, nem o proteção, nada, para levar pro mecânico exatamente como veio. E nessa outra caixinha aqui, tem uma outra peça também muito especial, que eu escolhi a dedo, tá? Os dois eu escolhi a dedo. Aqui nós temos o intake da Nova Racing, com filtro Cayenne, tubulação toda de alumínio, toda dimensionada, bonitinho, como manda o figurino. Aqui, ó, tudo bacaninha, do jeitinho que a gente gosta, para deixar o carro perfeito e com maior potência possível, né, galera? Então é isso, resumidamente para vocês aqui as peças, o intake, o downpipe da Nova Racing, o downpipe de aço inox, o intake de alumínio, para ser instalado no nosso upzão, que inicialmente vai entrar no estágio 2, tá? Ele vai ganhar um estágio 2 de performance. Uma coisa que eu tô muito ansioso para ver é o ronco que o carro vai ficar, porque inicialmente o que nós vamos fazer? O carro vai pro mecânico, vai ser instalado essas duas peças. É, muita gente pode até perguntar, Matheus, mas por que você não mesmo faz a instalação e não faz um vídeo pra gente? Assim, galera, a parte do intake, até eu poderia fazer em casa a instalação, tá? Tem até vídeos da própria Nova Race fazendo a instalação passo a passo desse intake. Só que a parte do downpipe é muito complicada fazer em casa, porque tem que levantar o carro uma altura boa, ter acesso ali, é meio ruim. Como vai ter que mexer na turbina, tanto do intake, tanto do downpipe, mais fácil levar no mecânico, que eu diminuir a minha confiança, já fazer tudo. Beleza? Então, mas uma coisa que eu tô muito animado e muito ansioso pra escutar é um ronco. Porque eu já vi vários ups mexidos que fica um ronco bonito, aquele ronco mais grave, a gente consegue escutar o barulho da turbina e tudo mais. E eu tô animado pra saber se realmente faz aquele barulho de turbina espirrando quando a gente passa as marchas, se o ronco do carro vai ficar aquele ronco grave, se nós vamos ter que mexer no abafador, porque quem não sabe, o up tem um baita abafador central no meio do carro. Então, assim, vai ser instalado as peças, eu vou andar com o carro e vou sentir se precisa ou não. Que aí, a próxima fase vai ser a parte de mexer no catback, que é o restante do escapamento. Mas pra não ficar sem comparativo, vou deixar nesse exato momento pra vocês um take do carro acelerando totalmente original, tá? Eu botei o carro aqui, dei umas aceleradas, tanto de frente quanto traseira, pra vocês escutarem. Então, dá uma olhadinha aí.
Vocês viram aí, galera? Então, o ronco do carro, originalmente, é muito baixinho. É uma coisa que me até me incomoda um pouco, porque o carro é muito divertido e, querendo ou não, o ronco, né, passa um pouco mais a experiência de dirigir o carro. Então, como ele é muito baixinho, muito silencioso, não tem tanta graça. Acredito que como nós vamos tirar o catalisador e colocar o downpipe novo, ele, e o intake também, já vai melhorar um pouco mais esse barulho, né? Esse ronco vai ficar mais aparente. Mas vamos ver, porque, como eu disse, o próximo passo desse carro, antes de fazer até mesmo o remap, que é para fazer a parte de performance, ganho de potência, eu vou fazer o catback, que é o restante do escapamento, que eu vou colocar uma ponteira. Ó, spoiler, hein? Vou colocar uma ponteira muito bacana nesse carro, que pouca gente utiliza. E eu tô pensando em trocar o abafador, mas vai depender do ronco que o carro vai ficar após a troca das peças. Mas eu já falei demais, não é mesmo, galera? O intuito do vídeo é o quê? Um rolê. Como eu disse, o último rolê com o nosso Up TSI. E não estou mentindo. Hoje é domingo de noite, não vou dar uma volta hoje, mas amanhã, segunda de manhã, antes de levar o carro pro mecânico, nós vamos dar o último rolê com ele totalmente original e vamos trocar uma ideia. Então, pra mim, vai passar algumas horas, pra vocês, um segundo. Então, bora lá, galera! E é isso aí, movidos. Já estamos aqui no outro dia, dentro do nosso Up TSI aqui, indo em direção ao mecânico. Como vocês podem ver aqui atrás, as caixas já estão aqui no banco traseiro, que não cabe na mala, né? Acaba que a mala é pequena. E as caixas são maiores que as peças. E é isso aí, galera! Partiu então mecânico, bora trocando uma ideia, último rolezão com ele totalmente original. É engraçado, né? Como eu disse no início do vídeo, uma das coisas que, assim, eu acho que, é claro, original é um carro que é pra servir todo tipo de pessoa, todo tipo de público, mas o carro é muito silencioso, original. E, assim, é um carro turbo, tudo bem que a turbina também abafa muito o som, mas é um carro turbo, é um carro que tem um prazer em dirigir, um carro manual, que dá uma sensação legal ali, pra acelerar, passar marcha. Daqui a pouco eu vou dar uma aceleradinha quando o trânsito der uma melhorada. Como eu disse, hoje é segunda-feira, então vai ter um pouquinho de trânsito, né, mesmo sendo cedo. E, assim, é um carro que dá uma sensação legal de dirigir. É claro que barulho, né, um ronco, não barulho, ronco, não interfere na potência. Não quer dizer que o carro vai fazer ter um ronco mais esportivo, que o carro vai acelerar mais. Não quer dizer que vai ser mais forte. Mas ajuda na sensação de dirigir, porque acaba que traz mais esportividade, né? E aquele famoso, igual eu disse, não é barulho. É, eu tô doido pra ver esse carro com as peças montadas e ver como vai ficar o ronco dele, porque dependendo, eu ainda vou fazer a parte do escapamento, como eu disse pra vocês. Então fiquem ligados, hein? Se inscreva se não for inscrito. Mas é isso. Agora partiu mecânico, dá um último rolezão com ele assim, totalmente original. Daqui a pouco com as modificações, inicialmente agora só as peças, mais pra frente com remap e tudo mais. Vai ser bem, bem, bem bacana. E quem não conhece Petrópolis vai dar um rolezinho com a gente aqui por alguns bairros de Petrópolis. Vai ser legal. E galera, uma coisa que eu quero levantar com vocês, e que eu já vi outros youtubers falando também, é assim, igual, aqui nos vídeos acaba sendo muito rápido as coisas, né? Igual, eu sempre frisei desde o primeiro vídeo desse carro, que eu, vou comprar peça e depois, vou juntar meu dinheirinho, vou comprar outra peça. Porque aqui o canal, galera, não é meu serviço principal, tá? Não é meu ganha-pão. Aqui é um hobby pra mim. Porque pra você viver disso aqui, tem que ter um monte de patrocínio, você tem que ter um monte de gente forte junto com você. Porque se não tiver patrocínio, galera, o que o própria plataforma paga é minúsculo, tá? Então, assim, não leve em consideração, porque muita gente hoje em dia, né, faz vídeo e acha que tudo é muito fácil, né? Ou pelo menos mostra que tudo é muito fácil. E a verdade, as coisas não é assim. Muita gente vê vídeo de gente famosa aí, de gente com muito, muito renome já no mercado, né, de gravação de vídeo e tudo mais, e acha que, assim, eu vou gravar um vídeo, vou fazer sucesso, vou comprar uma Ferrari, uma Porsche, uma Lamborghini. E galera, não é assim, tá? Então acaba que tudo que a gente tem que a gente quer conquistar, quer almeja conquistar, tem que ralar muito, tá? Então, assim, pra vocês, acabou que os vídeos saíram em sequência. Eu quis segurar um pouco pra sair mais em sequência. Então apareceu um vídeo comprando downpipe, apareceu um vídeo comprando intake. E na verdade teve um gap de quase 2 meses aí nessa brincadeira. E tirando que foi bem parceladinho. Tá, então, pessoal indo pra escola. Então tem que pensar nisso, tá? Então não leva em consideração, tipo assim, que esse mundo fantasioso que a internet mostra, porque não é a realidade do povo brasileiro. Eu aqui não quero enganar ninguém, então eu tento mostrar tudo na realidade possível. Ó o ronquinho da criança. Cara, é um carrinho muito, muito, muito bacana. É um carrinho que se desenvolve muito bem. É um carrinho muito econômico. É um carrinho que eu já viajei com ele mais 2 vezes desde que eu adquiri ele. Supriu tudo que eu precisava, tá? Tanto de potência, tanto de conforto, tanto de tudo.
fui para dois lugares distintos, fui para a praia e fui para uma outra cidade. E assim, perfeitamente, o carrinho de ultrapassagem é muito gostoso, não faz barulho. Para mim, que não tenho, que sou eu e minha namorada, ou no máximo mais um amigo, tem espaço suficiente. É claro, igual aqui no caso, tô levando caixas imensas, aí a mala fica pequena, mas pro que eu utilizo no dia a dia, não me interfere, né? Então assim, carro muito gostoso de dirigir, muito bacana. Eu tô muito, muito, muito empolgado de ver como ele vai ficar assim que ele estiver pronto com as peças e com o remap. Porque se o carro já é divertido assim, imagina quando tirar as limitações. Porque uma das coisas que eu não sei se vocês repararam, até no momento desse vídeo, que eu acelerei o carro parado na garagem pra mostrar um ronco pra vocês, não dá pra ver porque a câmera tá lá de fora, mas ele limita a rotação em 4 mil giros com o carro parado, e até o carro andando mesmo ele limita bem cedo. Então esses detalhes assim acabam interferindo, né? O sistema de tração do carro, os parâmetros, tem muito parâmetro que trava o carro. Também é claro que tá rodando com pouca pressão de turbina, né? Isso vai melhorar depois que fizer o remap, mas tem muito parâmetro que segura o carro. Delay de pedal, que o piso demora pra responder, porque é um carro original, né? Então tem esses pontos. Mas tô doido, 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 doido pra ver esse carro pronto. Vai ficar muito bacana. E hoje, primeira etapa sendo finalmente finalizada, que é a instalação das peças, né? Mas bora curtir um cadinho do carro. Esse aqui é um vídeo de parâmetro, né? Claro que nos próximos vídeos eu vou mostrar o ronco original, comparando com o ronco que vai ficar. Se eu fizer alguma coisa no escapamento, eu vou mostrar a diferença que deu também. Ah, um outro fato, tô passando um paralelo aqui. No vídeo não dá pra sentir tanto, mas no último vídeo eu tinha comentado que tava fazendo rangido. Eu consertei, tá, galera? Não gravei, mas acertei. Levei na própria Volkswagen. O pessoal lá já tem a expertise no carro, fez os testes. Era a bucha da barra estabilizadora que tava fazendo um rangido. Foi trocado, graças a Deus agora o carro parou de fazer esse barulho. Aqui vai dar pra dar uma esticada com vocês, vai ser legal, ó. Segundinha. Olha como o carro tá dando uma cantada de pneu. E é original, cara, é 1.0, 105 cavalos. É isso que me deixa animado no carro. É um carro econômico pra caramba, 105 cavalos. Canta de pneu se você, tipo, demole de primeira pra segunda. E um outro fator, tem muita gente que fala que esse carro, quando você faz o remap, ele fica mais econômico ainda. E eu quero saber, eu quero ver se isso realmente é verdade. E não foi só uma pessoa que me falou isso, tá? É claro que assim, você andando de pés encostado, como todo mundo anda normalmente, né? Um passeio no parque como no dia a dia, igual que eu tô fazendo, o carro fica até mais econômico. Se você acelerar, ele tende a beber um pouquinho mais, porque aí já não tem jeito, mas também não fica tão beberrão, não. O pessoal diz que ele continua sendo bem econômico. E muita gente discrimina o Up, fala assim, ah, o Up e tudo mais. O pessoal bota muita expectativa em cima do carro. Galera, com todo respeito, assim, hoje o que tem no mercado de carro, assim, num preço, entre aspas, acessível, porque o Up não é acessível, tá? Ele é caro, pra ser um carro popular ele é muito caro. Mas no preço dele, o que tem no mercado hoje em dia, pô, ele é muito divertido. Ainda mais pra quem gosta de câmbio manual. Que outro carro você vai pegar com câmbio manual aí? Um Polo, que é a mesma motorização e mais pesado? Ou de outras marcas, tem Onix, tem DS3, tem Audi antigo. O problema é que quanto mais antigo o carro, ainda mais carro turbo, que o pessoal costuma preparar muito, ou tem que pegar um carro muito bem montado, com manutenção tudo em dia, ou é bomba, tá? Ou é bomba. Então assim, o Up tá me surpreendendo muito, pra quem quer utilizar o carro no dia a dia, e é um pouco de performance, que é meu intuito, porque continuar sendo meu carro do dia a dia. É um carro que eu vou viajar com a família, passear, ir pros encontros. Os encontros não, porque eu tenho os carros antigos. Mas encontros, tipo assim, de modificados, mais novos, eu pretendo ir com ele. Então, é aquela coisa, né? Muita gente acaba colocando o carro, ah, não, mas é isso, é aquilo. Galera, antes dirija um e depois você fala. Porque, assim, pra todas as situações, pô, só surpreendendo até o momento. Só surpreendendo mesmo. Um carro muito, muito, muito divertido. E assim, o bom é que não é um carro que tá dando solavanco, não é um carro ríspido, né, de dirigir, né, aquele carro que fica incomodando, dando cabeçada e tudo mais. É um carro que dá pra você dirigir ele tranquilamente na rua, igual aqui. E quando você quer acelerar, a turbina enche e você consegue ter ali a força necessária. Então, assim,
tá me surpreendendo muito, tá? Não que ele seja totalmente positivo. Tem seus pontos negativos como qualquer carro ou moto. Quem diz que carro, que o seu carro não tem ponto negativo é porque tá mentindo. Tá? Todos os carros têm pontos positivos e pontos negativos. Então é isso aí, meu bem. Gente, trânsitozinho de segunda-feira. Pessoal indo pra escola, indo pro trabalho. Não tem jeito. Como eu disse, esse carro aqui talvez, pra quem tem uma família, já uma criança, né, uma criança pequena que tem que levar muita coisa, tem que levar cadeirinha, tem que levar um monte de coisas, acaba que ele realmente acho que não supriria, porque é muito pequeno. Mas pra quem é solteiro ou namora e precisa coisa assim mais rápido, não precisa levar tanta coisa, porra, esquece. Levinho, bacana de dirigir, divertido de dirigir, porque assim, no mesmo preço desse carro tem N outros carros. Se você quer um carro só para uso, porra, tem outros carros que vão te suprir, que é muito melhor. Vão ser carros mais econômicos, vão ser carros com automático. Aqui não, tá? Aqui eu tô falando de um carro que... para quem gosta de dirigir e quer ter um carro... Um carro interessante. Que entra nos dois parâmetros, né? Não precisa ser um carro... É um carro que tem que dar um prazer em dirigir. É aquele famoso, se você tá com um carro, quando você para, não olha pra trás, você tem um problema aí. E lembrando, gente, outra coisa, quem não segue a gente há muito tempo e não tá vindo esse projeto desde o início, primeiramente dá uma olhada, vou deixar o linkzinho aí em cima. Mas eu falei que primeiramente eu ia atacar a parte de performance, quero colocar o Stage 2. Depois eu vou cair na parte de estética. Na parte de estética vai entrar roda, vai entrar uma suspensão. Vai entrar mais alguns detalhes que eu quero. Eu acho muito legal que na Europa tem esse carro GTI. E lá tem vários detalhes que eu acho muito bonito no carro. Entre eles o aerofólio. Tá? Assim, a roda que eles usam eu não vou seguir. Vou colocar uma roda que eu acho mais bonita. Chegando mais próximo, eu vou colocar até um questionário pra vocês. Pra ver o que vocês acham. Mas a ideia é colocar uma roda mais esportiva, uma roda leve, que ajude o desempenho do carro. E que. Deixa o carro divertido, né? Não adianta colocar uma roda muito pesada que vai acabar matando o carro. Então uma rodinha bacana, tô pensando numa Aro 15, vai ficar show. Um aerofóliozinho puxando pro GTI, pro Up GTI lá da Europa. O escapamento, um outro spoiler, eu já tô pensando em alguma coisa próxima do GTI também, da Europa. Então vai ficar bem, bem, bem bacana, assim. Pô, vai ficar o que a gente quer. E eu não tô querendo seguir o padrão que o pessoal usa. O pessoal usa meio que sempre o escapamentinho do Golf GTI saindo no Up, duas ponteirinhas. Eu não acho que fica legal nesse carro. Eu acho que a traseira dele combina com uma coisa diferente. Fiquem ligados. Não deixem de se inscrever, lançar aquele like e deixar um comentário. Porque vai ficar muito show, galera. Vai ficar muito show. É, galera, como eu disse, trânsitozinho, né? Não tem jeito. Segunda-feira. É, pessoal indo pro trabalho, pessoal indo pra escola. Queria ter gravado esse vídeo antes, mas acabou que o final de semana foi muito correria. Tive que trabalhar, não teve jeito. Então o horário que dá pra gravar é agora. Acaba que não dá muito pra fazer. Galera, deu uma desobstruída agora no trânsito. Vou dar uma aceleradinha pra vocês, ó. Primeira, ó. Plantou o pneu. Segunda. Ó. Original, hein? Lembrando que tá original, hein? Não vai dar pra acelerar muito, porque realmente, segunda-feira, trânsito é um pouco complicado. Mas galera, espero que eu tenha conseguido passar pra vocês um pouco do sentimento. Como eu disse, ó, escutem o ronco que eu deixei no início do vídeo. Agora vocês podem perceber também que o carro não faz barulho nenhum, assim, de tipo, turbina enchendo, não dá pra escutar a parte do escapamento. O carro é silenciosaço. Isso vai mudar. Um pouco. E se não mudar tanto quanto eu quero, a gente vai ter o diferencial daqui a pouquinho. Galera, tô quase chegando já no mecânico, vou ficando por aqui. Não deixe de seguir os próximos passos, que vai ser muito bacana. Porque, ao contrário de muita gente que tem por aí, que tem muitos projetos iguais não. Montagem no Up, muita gente não explica detalhadamente o que tá usando. Então, na hora que a gente quer reproduzir um ronco ou alguma estética, o pessoal acaba guardando o segredo. Eu não vou guardar. Eu vou mostrar tudo que eu tô fazendo passo a passo. Então fiquem ligados aí, beleza? Vou ficando por aqui, um forte abraço e valeu, galera!